porque eu tô aqui na dispersão com o presidente da escola, Rodrigo Brandão. Rodrigo, qual a avaliação que você faz? Porque eu vi muita gente aqui unindo duas paixões, o samba e o futebol. O carnaval, o samba tem o dom de unir, assim como o futebol, né? Você na arquibancada, você conversa com pessoas que você não conhece. Assim também é o carnaval. Então é um sincronismo perfeito. Samba e futebol. Tá aí, né? Tá aí. Acho que não precisa dizer muita coisa, que samba e futebol é uma realidade hoje dentro do carnaval e veio pra ficar. Tá aí. Tá mais que comprovado.